Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Carnaval tá chegando e eu tenho certeza que vocês querem definição muscular, querem fazer um treino rápido, dinâmico, que consiga bons resultados. E como eu recebo sempre esse pedido, eu resolvi fazer um treino para vocês que vocês consigam fazer mais de uma vez. Essa é uma pergunta que eu sempre recebo, inclusive. Thiago, mas eu posso repetir esse treino outras vezes? Eu posso fazer em dias seguidos? Pessoal, quando a gente faz treinos muito localizados, não é interessante que a gente faça vários dias seguidos. Quando a gente faz treinos que envolvem o corpo todo, é possível que a gente faça 2 dias, 3, 4 dias seguidos. Eu, particularmente, prefiro a combinação de outros treinos, então faz esse treino num dia, entra dentro da plataforma da Urbani, que aliás, clica aqui no link da bio, você vai ser direcionado para o lugar certo, porque esse treino aqui ele vai ficar disponível por pouco tempo aqui no Insta, aqui no YouTube, aqui no Face, depois ele vai ser levado para quem tem acesso dentro da plataforma Urbani. Lá dentro você tem 1 milhão de combinações para você fazer a sequência que você acha melhor, com treinos do tamanho que você escolher, então vai ter muito mais opção para você fazer. Porém, esse treino aqui de 10 minutos vai fazer um barulho aí no seu corpo. Eu tenho certeza que se você está precisando de um algo mais aí para chegar onde você quer, na data que você escolher, com certeza esse treino vai ser o caminho certo. Pessoal, explicação do treino. 10 minutos. 10 minutos de estímulo, sendo que nós vamos estar fazendo 10 exercícios diferentes, 45 segundos de estímulo por 15 segundos de intervalo. O que significa isso? A gente vai ter uma passagem por cada exercício, uma passagem só. Você vai se entregar ao máximo, vai se doar no limite e logo na sequência, descansar 15 segundinhos, vai para o próximo exercício e não vai mais ver o exercício anterior, certo? Então são 10 minutinhos de estímulo. Dá pra gente ser bem intenso, dá pra gente se doar ao máximo, é isso que eu vou mostrar aqui pra vocês. O meu celular tá lá no chão, eu já coloquei num temporizadorzinho, timerzinho, 45 segundos de estímulo por 15 segundos de intervalo, tá lá separado, vai ter um pequeno aviso sonoro, mas isso vai estar disposto aqui no display que a Urbani vai providenciar pra vocês. Eu tenho a minha cola dos exercícios lá para lembrar de todos eles e não ficar na mão. E é isso, pessoal. A gente vai começar o treino já agora. Todo mundo já aquecido. Eu já estou aquecido. Você também já está aquecido. Já fez o trabalho de mobilidade. Agora vai ser a pancadaria. 10 minutinhos ininterruptos. Eu só vou mostrar o primeiro exercício da sequência, porque nos 15 segundos eu vou ter tempo suficiente de mostrar a execução para vocês, o próximo exercício, e aí a gente só toca o nosso treino depois daqui para diante. Fechou? Primeiro exercício, pessoal, vai ser o polichinelo combinado com agachamento. Vocês vão ver que eu fiz bastante isso nessa sequência. Eu juntei 2 exercícios praticamente na sequência para a gente ter sempre uma demanda calórica enorme, um gasto energético super alto. É exatamente o que a gente quer, gastar caloria, emagrecer e fazer um treino bem intenso. Primeiro exercício vai ser o polichinelo com a flexão de com o agachamento. Polichinelo com flexão de braço realmente vai ser uma invenção. O dia que eu chegar nesse momento vai ser legal. Essa recomendação, pessoal, que eu estou dando agora, é um toque bem legal. Porque esse exercício, na maioria das vezes, quando a gente faz a flexão polichinelo, é uma flexão de braço na cabeça. Hein? A gente junta as mãos lá em cima quando os pés estão abertos e fecha embaixo. Para a gente fazer esse exercício não funciona assim. A gente tem que estar com as mãos lá em cima quando o nosso pé está fechado e logo na sequência a gente encosta a mão no chão fazendo polichinelo com o agachamento. Então começa o movimento com a mão em cima e pés fechados e naturalmente você vai ver que vai dar certo. Certo? Pessoal, vai ter um pequeno aviso sonoro. A gente vai começar por esse exercício, aquilo que eu te falei. Logo quando a gente terminar o primeiro, vai ter 15 segundos de intervalo, eu mostro a sequência para vocês. Bora? Ó, 3, 2, 1, foi! segundos, pessoal. Vamos dar tudo aqui nesse momento. A ideia é essa. Movimento de agachar com salto, abre e fecha a perna,
Se você sentir que você consegue, acelera um pouquinho o movimento. Dez segundos. Quatro. Três. Dois. Um. 15 segundinhos de intervalo. Flexão de braço com mountain climbing, pessoal. Então a gente vai fazer uma flexão de braço, quatro mountain climbs. Uma flexão de braço, quatro mountain climbs. 3, 2, 1, foi! Flexão. 3, 4. Sempre contando alternado, né? Conta cada duas uma. 4. Uma flexão. 2, 3, 4. Dois, três, quatro. 15 segundos. Cinco segundos, dá para mais uma, bora. Dois, três, quatro. Maravilha. 15 segundinhos de intervalo, pessoal. A gente vai fazer a canoinha com o movimento de trazer a contração do abdômen, pessoal, só que gerando uma contração isométrica. 3, 2, 1. O meu pé não encosta no chão, fico aqui suspenso e vou. Mantenho a isometria, mantenho a posição de canoa e vai. Viu, pessoal? Vamos nessa. Cinco segundos. Não desiste. Deu? Bom demais, pessoal. Jumping land. Aquele movimento alternado. Pernas aqui, ó. E braço. Se você não consegue fazer com o salto, faz um movimento sem o salto. 3, 2, 1. Aqui de ladinho pra vocês. Eu particularmente gosto muito de ir alternando as mãos aqui, pessoal. A gente vai ganhando padrão de movimento. O movimento vai ficando bem legal. Segundos de estímulo. Próximo exercício, galerinha, Superman com flexão de braço. Trabalhinho aí, mais um de membros superiores, de costas e a flexão. Prepara, Superman, flexão. Se você consegue, faz com uma certa velocidade, uma dinâmica. Se você tem muita dificuldade, desacelera um pouquinho. Mas se entrega. Lembra, uma passagem só. Não dá tempo de cansar, galera. Vamos nessa. Põe isso na sua cabeça. Trabalhe o seu psicológico. Vai. Cinco segundos. Deu? Bom demais, 15 segundinhos de intervalo, galera. A gente vai fazer o infra abdominal com a descida completa. Então eu deitei, minha perna desce lá embaixo, tiro a lombar do solo. Valendo!
Força! Vamos nessa! Menos de 10 segundos, turminha, bora! Vamos! Concentra! Maravilha! Subiu! E vamos pro lateral lunge. Pessoal, posicione-se ao centro e a gente vai para um lado, pro outro. Joelho bem estendido, joelho bem flexionado, bunda para trás, valendo! Para um lado, pro outro. Para um lado, agacha! Pro outro. Bora, não deixa o movimento curtinho. Repara onde o Thiago está descendo. Repara que o movimento é um agachamento. A bunda vai para trás. Força distribuída no seu pé. E é isso, galera. Vamos nessa. Exercício excelente. Além de você trabalhar força, dinâmica, consciência corporal, você trabalha toda a sua mobilidade de quadril e ganha força nos adutores também, galera. Maravilha! Próximo exercício, 15 segundinhos de intervalo, burpees, pessoal! Não podia deixar de ser, né? 4, 3, 2, 1, foi! Zoom. Maravilha, deitou no solo, faltam dois exercícios, galera, push and twist. Pra quem não lembra, ó, a mão vai na lateral aqui do quadril, tenta se estender o máximo possível, o corpo para trás, valendo. Os pés podem se mexer um pouquinho, mas é importante que você gire o seu tronco. Eu gosto, Thiago, de colocar a mão no chão. É uma forma de eu não me enganar, marcar bem o movimento. Posso garantir que está fritando. Se você está fazendo, está sentindo igualzinho a mim. Hey! 3, 2, 1. Maravilha, pessoal. Levantou. E o último exercício da sequência, pessoal, é o tuck jump, que é um saltinho. Você pode marcar o joelho nas suas duas mãos. Se você não salta, faz um agachamento livre. É um excelente caminho de você manter a intensidade. Bora. É importante que você se acalme. Não tenta saltar direto, porque não vai conseguir 45 segundos. Galera, 10 minutinhos de treino, treininho super desafiador, dá uma olhada no meu estado, olha a situação que eu me encontro, treininho de 10 minutos, como eu disse, esse é um treino voltado para o corpo todo, não é um treino que, se você tiver num nível de condicionamento bom, não é um treino que vai te deixar muito dolorido, ele provavelmente vai ter muito mais essa sensação no momento do treino, ofegante, no limite, que nem eu estou aqui com vocês, que eu praticamente não consigo falar, mas
Esse treino ele promove rapidamente a sua recuperação, muscularmente falando, mas em contrapartida, sob o efeito EPOC, sob o efeito de aumento da taxa metabólica, e a gente com certeza vai ter esse treino durando muito no nosso corpo, e é isso que a gente quer para você aí que está faltando uma opção de treino curto, com intensidade e bons resultados. Esse é o treino. Não esquece de se inscrever no meu canal, clica no link da bio, você vai ser levado para o lugar certo, um lugar que você vai encontrar treino de verdade, treino para quem gosta, treino para quem gosta de se desafiar, para quem gosta de suar, para quem gosta de evoluir, pessoal. Espero que vocês tenham gostado demais desse treininho. Nos vemos dentro do aplicativo. Valeu, galera!